15 dias com Santa Brígida. Oração inicial para todos os dias. Consagração diária a Nossa Senhora. Tracemos sobre nós o sinal da Santa Cruz, pois estamos todos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó Santa Mãe Dolorosa de Deus, ó Virgem Docíssima, eu vos ofereço o meu coração, a fim de que o conserveis intacto como vosso coração imaculado. Eu vos ofereço a minha inteligência, para que ela conceba apenas pensamentos de paz e de bondade, de pureza e de verdade. Eu vos ofereço a minha vontade, para que ela se mantenha viva e generosa ao serviço de Deus. Eu vos ofereço o meu trabalho, minhas dores, meus sofrimentos, minhas angústias, minhas tribulações e minhas lágrimas, o meu presente e o meu futuro, para serem apresentadas por vós ao vosso Divino Filho, para a purificação da minha vida. Ó Mãe compassiva, eu me refugio em vosso coração imaculado, para acalmar as dolorosas palpitações de minhas tentações, de minha aridez, de minhas indiferenças e das minhas negligências. Escutai-me, ó Mãe, guiai-me, sustentai-me e defendei-me contra todos os perigos da alma e do corpo, agora e por toda a eternidade. Amém. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gememos e choramos neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volveis, e depois deste desterro nos mostrai no Jesus, bendito fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Primeiro dia. Ó Jesus, doçura eterna para aqueles que vos amam, alegria que ultrapassa toda a alegria e todo desejo, esperança de salvação dos pecadores, que declarastes não ter de maior contentamento do que estar entre os homens, até o ponto de assumir a nossa natureza, na plenitude dos tempos por amor deles. Lembrai-vos dos sofrimentos, desde o primeiro instante da vossa conceição e, sobretudo, durante a vossa santa paixão, assim como havia sido decretado e estabelecido desde toda a eternidade na mente divina. Lembrai-vos, Senhor, que, celebrando a ceia com os vossos discípulos, depois de lhe haver deslavado os pés, deste-lhes o vosso sagrado corpo e o precioso sangue, e consolando-os docemente, lhe predissestes a vossa paixão iminente. Lembrai-vos da tristeza e amargura que experimentastes em vossa alma, como testemunhastes vós mesmo por estas palavras: a minha alma está triste até a morte. Lembrai-vos, Senhor, dos temores, angústias e dores que suportastes em vosso corpo delicado, antes do suplício da cruz, quando, depois de ter rezado por 3 vezes e derramado seu suor em sangue, fostes traído por Judas, o vosso discípulo, preso pela nação que escolhestes, acusado por testemunhas falsas, injustamente julgado por 3 juízes, na flor da vossa juventude e no tempo solene da Páscoa. Lembrai-vos que foste despojado de vossas vestes e revestido com as vestes de irrisão,
que vos valeram os olhos e a face, que vos deram bofetadas, que vos coroaram de espinhos, que vos puseram uma cana na mão, e que, atacado a uma coluna, fostes despedaçado por golpes e acabrunhado de afrontas e ultrajes. Em memória destas penas e dores que suportastes antes da vossa paixão, sobre a cruz, concedei-me antes da morte uma verdadeira contrição, a oportunidade de me confessar com pureza de intenção e sinceridade absoluta, uma adequada satisfação e a remissão de todos os meus pecados. Que assim seja. Oração final. Ó doce Jesus, vulnerai o meu coração, a fim de que lágrimas de arrependimento, de compulsão e de amor, noite e dia me sirvam de alimento. Conservai-me inteiramente a vós, que o meu coração vos sirva de perpétua habitação, e que a minha conduta vos seja agradável, e que o fim da minha vida seja de tal modo edificante que eu possa ser admitido no vosso paraíso, onde com os vossos santos eu hei de vos louvar para sempre. Que assim seja. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Estivemos todos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Se você gostou dos 15 dias em oração com Santa Brígida, compartilhe este vídeo nas suas redes sociais e ajude o nosso canal.